Um dia você descobre que não vale a pena revidar a ofensa. Um dia você aprende a enorme diferença entre amigo e colega. Um dia você aprende que não importa o que você faça, as pessoas sempre vão criticar. Então você passa a ignorar as críticas. E você passa a ser o que você é, sem ligar para os risinhos irônicos, para os olhares reprovadores, para as indiretas medíocres. Tudo se torna pequeno demais para te abalar. E você descobre, no fim das contas, que o fato de você amar demais a si mesmo é o que incomoda tanto os outros.